sentir uma dorzinha, que seja uma dor de dente, que seja uma dorzinha de barriga, que não precisa de internação. Então a gente precisa desmembrar esse atendimento, descentralizar esse atendimento. O que foi que nós entendemos? Que a gente vai levar para o Serrano um novo atendimento pediátrico, que é próximo ao hospital infantil. E se porventura haver uma necessidade de internação, a regulação é feita automaticamente. Então nós temos 7 pediatras atendendo manhã e tarde, de segunda a sexta-feira, no CERAM. Então, agora, precisou de um pediatra, de pediatras, precisou de atendimento para uma criança, pode ir na UBS? Pode, sim, sim. Pode. Mas se você quiser ir no CERAM, também é livre demanda. Chegou, o atendimento será feito. Com esses 7 pediatras, iremos atender. É livre demanda. Como da mesma forma que está atendendo nas UBS. Mas nas UBS é um clínico geral. Então, assim, lá nós vamos ter serviço de pediatria específico. E vamos, com isso também, já começamos a reforma e uma certa ampliação do hospital infantil, criando mais 2 enfermarias, transformando essa parte de entrada, tirando esse corredor e fazendo um centro de atendimento mesmo, com a classificação de risco, com médicos atendendo, com a sala de vacinação, com a sala de medicação bem maior, bem mais ampla, com 6 leitos, a observação com 6 leitos, quer dizer, nós estamos melhorando. É evidente que ninguém planta hoje e vai querer colher amanhã. É necessário que com o tempo a gente possa regar, germinar e frutificar. E aí sim fazer a colheita. Mas temos a certeza que tudo que a gente está plantando é para melhorar o município de Caxias. É para melhorar o seu atendimento. É para que você tenha certeza de que a gestão pública é voltada para a cidade. Que o recurso público é seu, é dos seus impostos. E que esse recurso deve ser retornado em forma de obras, em forma de atendimento, que seja na educação, que seja na saúde. Tenho certeza que essa ampliação desse hospital novo, desvinculando a UPA, que a UPA não é hospital, é uma unidade de pronto atendimento, e que na gestão passada, em agosto de 2016, quando fecharam o Hospital Geral, cometeram um crime, fechar o Hospital Geral. E que agora nós iremos reabrir a urgência e a emergência do Hospital Geral, iremos qualificar esse atendimento, deixar a UPA mais, um pouquinho mais solta, com um atendimento mais específico desse pronto atendimento, desse primeiro atendimento, que também é porta de entrada. Com a abertura do posto de saúde lá do Campo de Belém, no período noturno, que a gente começou com esse projeto piloto do Campo de Belém, que a gente desmembra, a gente descentraliza só da UPA, porque às vezes é uma pessoa que trabalha durante o dia que precisa de um atendimento, de uma consulta. Isso é importante para a gente. E nós queremos levar tanto ao Campo de Belém como mais 3 postos de saúde, serão 4 no total. É isso que a gente quer. Desvincular só da UPA, descentralizar. E aí a população de Caxias possa recorrer em todos os âmbitos, em todos os cantos. Isso é bom demais para o município. É tão bom que às vezes nos torna prejudicial. Mas como prefeito? Porque os prefeitos das cidades vizinhas estão entendendo que aqui nós temos atendimento durante todo o dia, e durante o dia todo, inclusive à noite, estão mandando para Caxias para atendimento, para consulta, para ambulatório, para cirurgia, para todo e qualquer atendimento. Aí que vem Coelho Neto, Afonso Cunha, Duque Bacelar, vem aqui Aldeias Altas, São João do Sol, Paranama, Senador Alexandre Costa, com isso superlota. Ontem na UPA nós tínhamos 200 pessoas querendo atendimento, dos quais menos de 1/3 era caxiense. O restante todo era externo à cidade de Caxias. A cidade de Caxias cresceu tanto, mudou tanto a perspectiva de visão da saúde pública, que antes ninguém queria vir e hoje está todo mundo vindo. Então isso ajuda, de certa forma, e prejudica por outro, porque a gente superlota. Mas essa descentralização nas UBS, com a abertura do Hospital Geral, com a descentralização do hospital infantil, botando atendimento no centro, eu tenho certeza que a partir de hoje a gente escreve um novo capítulo da saúde de Caxias, mas com bons atendimentos, com valorização e respeito a cada um de vocês que nos deu a oportunidade de gerenciar o município, acreditando que nós iríamos nos dedicar cada vez mais para proporcionar o povo de Caxias o destino de melhor. Chegou mais do que nunca o momento de começar a colher esses frutos que plantamos dentro da nossa gestão. Eu tenho certeza que você é peça importante, tanto na participação aqui da televisão, como na participação na rádio, e popularmente quando nos consegue falar conosco e chega dando essas informações. A sua opinião é importante para que a gente possa continuar
a trabalhar o município, e é dessa